Vamos, sobe a escada. Aqui tem que entrar e fechar a porta. Entra e fecha a porta. Vamos, sobe na frente. Olha o eco. Pode ir. Vai ainda que eu tô seguindo. Oi, tem alguém aí? Vai lá em cima aquela escada. Oi! Estou subindo também. Ó, vamos lá embaixo. Foi. Já chegando. Olha aqui. Vamos ver como é que é aqui. Pera aí, eu vi que tem um buraco ali. É. Pera aí. Vamos dar pausa aqui só um pouquinho. Agora tu vai fazer café, o pote, eu nem sei como é isso. Amanhã eu vou te pegar peixe, detergente, café, sal roxo, açúcar, água para fazer. Ai!
Isso. Isso aí é uma caneca. É. E uma panela, gente. Uma panela, fazer um carreteiro. Pra fazer um carreteiro. É. E aqui o que que tu tá fazendo aqui? Café. Um cafezinho? E aí, tudo certo? Tudo certo? Tá aqui no top. Veranópolis. Bem top. É, Rio em Veranópolis aqui, ó. Vendo uma banda de caiaque. Passando bem pertinho da ponte, no meio do rio. Guilherme pescando. Pai, Ah, eu vou pegar um tubarão. então pega um tubarão, não pega muito grande pra caber no barco.